eu sou a tia Vanessa e sejam bem-vindos a mais uma aula da educação infantil. Como é que vocês estão? Que coisa boa que você está bem, eu também estou ótima. E vamos continuar nesse clima de São João. Uma das coisas que tem em São João são as fogueiras. E você conhece a lenda da fogueira de São João? Não? Hoje não é dia de contação de história, mas a tia vai contar para vocês rapidinho essa lenda de como surgiu a primeira fogueira de São João. Há muito tempo atrás, Maria, mãe de Jesus, e Isabel, mãe de São João Batista, estavam grávidas na mesma época. Isabel estava com um barrigão maior do que o de Maria e já estava bem pertinho do bebê dela nascer. Maria e Isabel eram primas. E um dia, Maria foi visitar Isabel na casa dela para ver como é que ela estava, falar sobre a gravidez. E elas estavam lá conversando. E Maria queria muito, mas muito visitar o bebê de Isabel assim que ele nascesse. Só que naquela época não tinha telefone, celular, internet, aplicativo, nada disso. E como é que Maria ia se comunicar com Isabel? Como é que Isabel ia avisar Maria que o bebê dela tinha nascido? Poxa, mas Isabel teve uma ideia. Ela pensou assim: Maria, então quando o meu bebê, São João Batista, nascer, eu vou construir uma fogueira bem grande, mas tão grande, que da sua casa você vai conseguir ver a fumaça e o fogo dessa fogueira. Quando você ver, você já vai ter certeza que meu filho São João Batista já vai ter nascido e você pode me visitar. E assim ela fizeram. Passou um tempo e no dia 24 de junho, Isabel deu a luz a São João Batista. E como prometido, ela construiu uma fogueira grande da sua casa. Maria estava bem caída na frente da casa dela, quando viu uma fumaça muito alta. E da casa dela ela conseguiu ver a fogueira gigante que Isabel tinha construído. São João Batista nasceu! Eu vou visitar minha prima! E ela foi lá na casa de Isabel, pôde visitar um novo bebezinho assim que ele nasceu. A partir desse dia, todo dia 24 de junho, as pessoas constroem fogueiras de São João em homenagem a São João Batista. E aí, gostaram da história da lenda da fogueira de São João? Porém, as pessoas têm um costume muito perigoso de pular a fogueira no São João. Pular a fogueira não é legal, é muito perigoso, porque as pessoas podem cair na fogueira, se machucar, se queimar. Já aconteceram muitos acidentes. E não é legal a gente estar pulando fogueira, não é uma brincadeira muito legal. Porém, a tia, muito esperta, pensou que numa forma da gente brincar de pular fogueira de forma segura. Você quer aprender a fazer uma fogueira segura, uma fogueira que a gente não se queime e pode pular à vontade. Então, fica ligadinho aí no passo a passo que eu deixei para vocês. Vamos aprender? Então vamos lá. Para fazer a nossa fogueira de São João, nós vamos precisar de papel, tinta, palitos de picolé, de churrasco, de dente, de fósforo, o que você tiver em casa, tá? E cola. Nós vamos começar com metade de uma folha de papel. Eu vou pintar minha mãozinha para carimbar na folha de papel, tá? Depois de pintar toda a minha mãozinha, eu vou carimbar na folha de papel. Vou fazer esse processo 3 vezes. Depois de carimbar das 3 mãozinhas, eu posso preencher o meio da minha mão para ficar bem bonito. Depois disso eu vou fazer a base da minha fogueira com palitos. Aqui no caso eu vou usar o churrasco, mas você pode usar para você na sua casa. Eu vou quebrar os palitos. Vou passar cola. E vou colar como se fossem as madeiras da minha fogueira. Vou fazer isso nas 3 folhas.
E pronto! A sua fogueira de São João já está pronta de forma bem segura e bem bonita. Agora vamos brincar de pular fogueira? E é isso! Aqui tá, ó, minha fogueira de São João. Eu tenho 4 fogueiras que eu coloquei separadas assim no chão, com espaço entre elas. Só que a Vanessinha ainda não está liberada pelo médico para pular. Então eu vou convidar aqui, ó, Tia Mari, que está incumbida dessa missão. Vem pra cá, Tia Mari. Oi, Tia Vanessa. Tia Mari já pulou fogueira? De verdade, não. Não? Não pode. Pois é. Mas a gente vai brincar de forma segura, né, Tia Mari? Com certeza. Então, ó, a brincadeira é o seguinte. A gente vai, eu vou dizer os comandos e Tia Mari vai pular a fogueira exatamente como eu estou dizendo. Então, eu vou dizer para a Tia Mari pular com a mão para cima. Tia Mari vai pular todas as fogueirinhas com a mão para cima. Por um pé só, certo? Combinado? Então, ó, solta o som que Tia Mari vai começar a pular a fogueira com a mão para cima. Dá cá? Pode começar, Tia Mari. Com um pé só, Tia Mari. Com os pés juntinhos. De lado assim. Com a mão no chão. Muito bem, Tia Mari, tá de parabéns. Cumpriu todos os desafios da fogueira. Muito bem, Tia Mari. Tem mais uma brincadeira de São João que eu amo, que é muito legal, que é de colar o rabo no burro. Aqui eu tenho, ó, um burrinho sem rabinho. E aqui eu fiz o rabinho do meu burrinho. Fiz com papel mesmo. Cortei várias tirinhas de papel e passei fita ou cola na parte de cima. A brincadeira é o seguinte. Já que Tia Mari pulou a fogueira, quem vai colar o rabo do burro? Tia Vanessa. Pois é, Tia Mari vai me vendar, certo? E vai girar. Vamos tirar essas fogueirinhas daqui, Tia Mari? E vai me girar até ficar bem tonta. E depois Tia Mari vai me guiando, falando esquerda, direita, em cima, embaixo, até eu conseguir chegar no burrinho, certo? Muito simples, né? Parece que não. Vamos lá, cadê o rabo do burro? Que eu não estou enxergando mais nada. Pronto, agora eu vou dar o rabo do burro na mão da Tia Vanessa. Vamos lá, agora eu vou girar ela. 1, 2, 3. Será que já tá bom? Eu acho que... Parou! Pronto. Agora, pra sua direita. Agora, tá... Eita, pra esquerda um pouquinho. Agora vai em frente. Em frente, em frente. Cuidado com a mesa. Em frente. Em frente, em frente. Chegou. Agora o burro tá um pouquinho mais em cima e pra esquerda. Isso aí. Deixa eu ver se eu acertei. Será? Ai, me solta aqui, Tia Mari. Tia Vanessa ficou presa. Aê! Essa brincadeira é muito legal. Deixa eu fazer com Tia Mari agora? Sem comigo. Eu tiro o óculos. Rabinho do burro na mão. Vou girar. 1, 2, 3, 4, 5. Parou. Direita. Menos esquerda. Esquerda. Mais um pouquinho. Esquerda. Pra frente. Mais pra frente. Esquerda. Mais pra frente. Pra cima. Pra cima. Mais... Aê! Deixa eu ver. E aí você pode desenhar um burro na sua casa, tá? No papel, na folha de papel. E fazer essa brincadeira com a sua família, que é muito legal. Tenho certeza que vocês vão se divertir muito. Pra
nosso desafio de hoje. Quero que vocês cumpram todos os desafios de pular fogueira, hein? Quero um vídeo, do mesmo jeito que a Mari fez, vocês fazem aí na casa de vocês. Dá pausa no vídeo e vai escutando cada coisa que a Vanessa vai dando de comando, combinado? Então é isso, meus amores. Um beijo e até a próxima. Tchau!